Olá, meus amigos. Meu nome é Maurício Fortunato. Esse é o canal Nunca é Tarde, canal de moto e turismo no YouTube. E hoje é o sábado, dia 8 de abril. Nós estamos aqui fazendo a nossa viagem, né, de 28 dias pelos países bálticos. E nós saímos hoje de Cracóvia, estamos indo para Lublin. E agora demos uma paradinha aqui numa pequena cidade chamada Zesol. E aqui a gente vai conhecer algumas coisas, vamos almoçar por aqui e depois então ir para Lublin. Aqui a gente está perto aqui do prédio da nova sinagoga da cidade, que é esse prédio aqui. E agora a gente vai andar ali para o centro histórico da cidade. Essa é a sinagoga da cidade, Cidade Nova, que chama aqui. Ela foi totalmente destruída pelos alemães. E depois, em 1965, ela foi reconstruída e aumentada. E aqui logo ao lado tem outra, uma outra sinagoga também, que é a chamada Sinagoga da Cidade Velha, aqui em Zesol, onde nós estamos agora. E aqui a gente chegou na Praça do Mercado, né, como tem quase toda a cidade aqui. Aí lá no fundo o prédio da prefeitura. Ali na frente, né? Essa é a Praça do Mercado de Zesol. Esse é o prédio da prefeitura aqui em Zesol, aqui na Praça do Mercado, né? Na praça central da cidade. Vamos dar uma panorâmica aqui na praça. Tem aqui um monumento. E a gente vai depois almoçar num restaurante aqui. Nós paramos aqui no caminho para Lublin, que é a cidade onde a gente vai ficar 2 dias. E aqui paramos para fazer uma visita, porque é também uma cidade bem bonitinha, histórica, antiga. Então nós vamos dar um passeio por aqui. Piano aqui no meio da praça. Bastante interessante isso. Entregando sozinho. Tem um carrinho aqui de entrega. Parece que está entregando sozinho alguma coisa aqui. Carrinho de entrega continua andando ali sozinho. Vamos ver até onde ele está indo. Parece que a entrega é de um restaurante, pelo que está escrito ali nele. Aí nós paramos agora numa hamburgueria tipo americana, né, para comer aqui, para almoçar. Depois fazer mais uma visita aqui e seguir viagem para Dublin, para Lublin, né? Esse é o nosso plano de hoje. Aqui um pouquinho aqui da hamburgueria. Ela é no estilo americano. Vamos ver aí se é legal. E agora chegou aqui o nosso hambúrguer, né? Vamos ter que fazer um esforço aqui para comer isso tudo. Muita comida aqui. O carrinho está voltando ali. Já fez a entrega. E agora tá voltando. Bom, dever cumprido. Conseguimos comer aqueles hambúrgueres enormes. Agora vamos andar um pouco para desgastar. A gente vai descer essa rua aqui, que é uma das ruas principais também, que saem lá da Praça do Mercado. E a gente vai andar até o castelo que tem aqui em Zesol. E pelo jeito a cidade realmente é bem bonitinha, muito simpática aqui a cidade. E aqui nós estamos passando em frente à Igreja Católica da Cruz Sagrada, aqui em Zesol.
A gente veio de lá, estamos indo aqui para o castelo e no caminho tem essa igreja aqui. A gente vai dar uma entrada aqui para ver. Uma coisa que a gente está vendo aqui, muita gente andando com uma cestinha na mão, igual aquela moça que está ali na frente. E dentro da cestinha tem ovos de Páscoa e pães. E a gente já viu várias pessoas aqui andando com isso. Não sei de onde elas estão vindo, se é algum tipo de tradição, se ganha da igreja. Mas tem muita gente aqui com a cestinha na mão. Agora chegamos aqui no Palácio Lubomirski de Verão. É um palácio conhecido aqui na cidade. E vamos continuar descendo um pouco mais. E aqui ao lado do Palácio de Verão, já dá para a gente ver o castelo. O castelo fica ali do outro lado, é cercado aí por uma mureta bem grande, né, o estilo de uma fortaleza. Parece bem legal. Esse castelo é de 1902, mas ele não é aberto à visitação. A gente só pode ver por fora, porque hoje dentro dele funciona um tribunal aqui da cidade. E é um lugar muito bonito. Tem um jardim exterior, né, perto aqui das muralhas. E ele fica quase em frente ali ao Palácio de Verão, que a gente acabou de passar agora. E aqui bem em frente ao castelo, a gente tem nessa rua várias mansões antigas que são apontadas aqui também como pontos turísticos aqui da cidade. O pessoal vem aqui, tira fotos. São várias mansões bem antigas, como essa que está aqui. É, na frente da gente tem a data de construção ali, escrita na fachada. Uma casa com várias chaminés. Um lugar bem bonito aqui em Zsolt. E aqui entre o Palácio de Verão e o castelo, a gente tem essa praça. E ali embaixo, não sei se dá para ver aí, é uma fonte luminosa. Mas é de noite que ela faz aí o espetáculo. Vi fotos ali no Google, bem legal aí. Mas é um lugar para visitar à noite. Bom, agora a gente vai voltar para o carro e partir para Lublin. Daqui até lá são mais 180 quilômetros e aí a gente vai ficar também num apartamento. Não é o hotel, é um apartamento também que a gente alugou lá em Lublin. O check-in lá é 3 horas, faltam 180 quilômetros e agora são 1h30. Então é mais ou menos mais 3 e pouco mesmo. Que a gente vai chegar lá. Voltar agora todo o caminho que a gente fez, voltar novamente. E lá vem nosso entregador de novo. Mais uma vez o carrinho fazendo aí outra entrega. Lá vai ele. Ah, foi ele embora, vai trabalhar. Chegamos aqui em Lublin agora, depois de mais 180 quilômetros. E nosso apartamento aqui é bem no centrinho, né, da cidade. E é bem localizado. O único problema é que ele não tem estacionamento. O estacionamento é na rua.
Mas no fim de semana aqui não é cobrado e a gente vai embora na segunda-feira, então tá tranquilo. E a nossa porta é essa aí, essa que tá aqui em frente. A proprietária já me mandou a senha de acesso e agora a gente vai entrar então no prédio, se acomodar e depois sair para comprar água, comprar algumas coisinhas aí que estão faltando. Filmar aqui um pouquinho ainda a nossa entrada aqui no apartamento. E é bem legalzinho. É aqui no térreo. Apartamentinho bem, bem legal. Muito bom, bem aqui no centrinho da cidade. Muito legalzinho aqui em Lublin. A gente deixou as coisas no quarto ali agora. E aí vamos dar um pulinho aqui do lado para comprar umas coisinhas no mercado para o café da manhã dos dois dias que a gente vai ficar aqui. E o nosso apartamento está nessa rua e fica quase em frente ao castelo de Lublin. Ali é o castelo. E a gente vai amanhã fazer um passeio aqui na cidade, visitando aqui os pontos turísticos. Hoje a gente vai só comprar algumas coisinhas ali no mercado e voltar para descansar. E hoje tá calor aqui, ó, 11 graus de temperatura agora. Tá calor? Para mim tá calor, 11 graus. A gente saiu de menos 4, menos 8. Lá em Zakopane, 11 graus, tá uma festa. E agora a gente vai nesse mercadinho aqui, o Zabica, que é um mercadinho que tem toda a Polônia, praticamente todas as cidades, todos os lugarzinhos que a gente foi, tem um Zabica, tem vários deles. São mercadinhos pequenos, tipo loja de conveniência, muito legal. Agora sim, fizemos aqui as comprinhas, vamos voltar, descansar, são 4 horas da tarde agora e não vamos sair mais, a gente tem coisa lá no quarto para lanchar e agora é só amanhã que a gente vai passear aqui em Lublin, e na segunda-feira de manhã aí a gente vai embora para entrar na Lituânia e a gente vai para Vilnius, capital da Lituânia, começar a visitar ali esses países. Então é isso aí, se você gostou, se inscreve aí no nosso canal, ativa as notificações, dá o like também, né, isso ajuda. E é isso aí, fiquem com Deus, Deus abençoe, um abraço.